Olá. Olá, boa noite a todos os alunos, professores e comunidade em geral. Hoje damos início ao ciclo de palestras do programa de pós-graduação Stricto Sensu em Modelagem Matemática e Computacional da Unijuí. Destaco aos interessados em cursar mestrado ou doutorado em nosso programa que hoje, dia 14 de setembro, abrimos o edital de inscrição. Ele está disponível na página da Unijuí e a divulgação também está ocorrendo nos veículos de comunicação tradicionais e redes sociais. As inscrições iniciam então hoje e vão até o dia 26 de novembro de 2021. O nosso programa atua em três linhas de pesquisa. A primeira é modelagem matemática e computacional, otimização e controle de sistemas. A segunda é modelagem matemática aplicada à engenharia de biossistemas. E a terceira, otimização e integração de grande volume de dados. Ressalto que o programa oferece um bom percentual de bolsas de estudo dos órgãos de fomento tradicionais, como CNPq, FAPERGS. E a Unijuí também oferece um bom número de modalidades de bolsa. É, portanto, uma ótima oportunidade para seguir em seus estudos e pesquisas. Na noite de hoje, então, eu tenho o privilégio de apresentar a Graciele Posser, engenheira de software sênior em uma das maiores empresas de desenvolvimento de ferramentas para concepção de circuitos integrados do mundo, a Cadence Design Systems, cuja matriz fica em São José, no Vale do Silício. A Graciele, ela tem graduação, mestrado e doutorado em ciência da computação e pós-doutorado em microeletrônica. E ela trabalha há 6 anos na Cadence, em Austin, Texas, nos Estados Unidos. E seus tópicos de interesse de pesquisa envolvem a estimativa de condicionamento no roteamento global de circuitos integrados e na habilitação de nodos tecnológicos de 12 nanômetros, 10, 7, 5, 3 e outros que virão ainda. Então a palestra ela irá abordar dois temas: a oportunidade de trabalho nos Estados Unidos e o uso da modelagem matemática e computacional na inovação de circuitos e sistemas. Quem está assistindo e quiser fazer perguntas, poderá escrevê-las no chat durante a transmissão e a lista de presenças também irá circular via chat para a emissão, então, dos atestados de participação. Graciele, seja bem-vinda à Unijuí. Ah, muito obrigada, então, Sandro. Eu gostaria de agradecer o convite, primeiramente, porque é um prazer eu voltar ao Rio Grande do Sul e conversar com o pessoal, então, sobre algumas coisas sobre a minha carreira, sobre a importância, né, da modelagem matemática e computacional no meu dia a dia e todas as oportunidades que isso traz, né, como uma carreira. Então, boa noite, pessoal. Espero que vocês gostem, que vocês vão fazendo perguntas, assim, podem ir interrompendo conforme vocês tiverem dúvidas, que eu fico feliz em responder. Então, aqui uma agenda da minha apresentação. Primeiramente, eu só vou contar um pouquinho, né, quem eu sou, a minha história. Depois eu vou falar sobre os projetos, alguns projetos que nós temos na Cadence. E aonde a aplicação da modelagem matemática e computacional está totalmente envolvida. Eu até estava conversando com o Sandro, assim, como que quando a gente estuda muita coisa, matemática, álgebra, a gente não tem a ideia do quão útil isso é no futuro. Então, no meu dia a dia, assim, isso é, assim, tá super envolvido em tudo que eu faço, em tudo que eu trabalho. E não sou eu, né? A maioria das pessoas que trabalham na Cadence. Eu vou falar um pouco da empresa também, para vocês conhecerem, um pouco sobre oportunidades de trabalho nessas áreas, o que a Cadence oferece como oportunidades de trabalho. E no final, então, se vocês tiverem mais perguntas.
Então, um pouquinho sobre mim, então, sobre quem eu sou. Aqui, então, só colocando a minha família, né? Tem eu, meu esposo, nós temos um cachorro, ele já tem 10 anos, e uma menininha de 2 anos, que é essa sapequinha aqui, que me faz ter olheiras quase todo dia, mas que também dá muitos sorrisos para a nossa vida e que acho que alegra muito a minha carreira, que me faz buscar muitas coisas e que deixa a nossa vida muito mais feliz. Aqui são meus pais, né? Meu irmão e minha cunhada. E essa foto é em Itapejara, que é onde eu sou original de Itapejara, né? Onde eu nasci, sou de lá. E eu morei lá até meus 21 anos, quando eu me formei em computação, 21 anos. Quando eu fiz ciência da computação, né, entrei em ciência da computação em 2004, em Erechim. Eu viajava todas as noites para Erechim, trabalhava o dia todo, estudava à noite, assim como muitos de vocês que estão aqui assistindo a palestra agora também, eu imagino que tenham essa mesma rotina. Trabalhava nos sábados de manhã também, nos sábados à tarde eu ainda fazia um curso de inglês, assim, tentava aprender um pouco de inglês e jogava futebol, que eu gostava de jogar futebol. E naquela época já eu namorava meu esposo também, então era uma vida bem corrida, não que agora não seja, as correrias da vida ficam mudando, nós podemos dizer, né? Então, essa era a minha rotina durante o tempo da minha graduação. Aqui somos as quatro mulheres da turma, né? Eu sei que essa área não tem muitas mulheres, então gostaria de incentivar as meninas ali a seguirem na área. Nós três nos formamos juntas e, infelizmente, a Tânia faleceu já, né? Ela virou estrelinha, mas eu e a Grazi nós seguimos na área. A Grazi é professora na universidade. Na Federal de Fronteira Sul, em Chapecó. Aqui é a professora Carla. Então, no último ano da minha graduação, foi quando veio a vontade de fazer um mestrado e seguir nessa área. Então, eu não tinha muita ideia, assim, do que eu queria até então. E aí, eu não sabia nada sobre o assunto mestrado, não conseguia nenhum professor, não conhecia professores, não conhecia a Universidade Federal. A única vez que, assim, eu tinha saído da região, né, era quando a gente ia para Santa Catarina na praia, ou eu fui ver Porto Alegre duas vezes até então. Então, assim, não conheci, nunca nem saía do meu mundinho aí. Mas eu tinha vontade de fazer um mestrado. Aí, por onde que eu ia começar? Aí, tá, conversei com os professores e tal, e aí eles falaram sobre dar uma olhada no site das universidades. Então, naquela época, eu comecei a pesquisar o que era preciso, né? Ler sobre o processo de seleção, que precisava, daí todos os mestrados falavam sobre o pós-comp. Então, bah, teria que estudar muito para passar no pós-comp. E ali, eu não tinha tempo para ficar estudando muito, né? Então, trabalhava muitas horas, ainda tinha que estudar para as provas, fazer os trabalhos da faculdade, tinha tudo isso. Aí tinha o TCC também. Aí eu optei para fazer um TCC um pouco mais simples. Não era bem a questão mais simples, mas mais no que eu trabalhava, né? E no que eu tinha mais conhecimento, do que a minha ideia inicial, que era fazer um TCC super, hiper legal, assim, com coisas desconhecidas que eu nunca tinha visto antes. Então eu optei para o que me levaria menos tempo para aprender. E foi até um TCC em simulação, que simulação é uma coisa muito legal, né? Que a gente usa muito simulação em circuitos hoje em dia, em tudo que é coisas. Mas a minha ideia inicial era eu teria que aprender muitas outras coisas. E também eu engajei com outros colegas, assim, conversamos e formamos um grupo para ficar estudando para o pós-comp, para aplicar para os mestrados, para entender o processo. E aí depois veio a etapa de mandar e-mail para os possíveis orientadores. Eu não fazia ideia do que eu escrevia, do que eu pedia, assim,
Eu tinha um e-mail lá que eu mandava para eles, e quando eles me respondiam, eu ficava super feliz, porque eles me respondiam. E daí depois tinha as cartas de recomendação e aplicação e tudo isso, né? Então eu fui lá, apliquei, e eu apliquei para 9 mestrados, se eu não me engano, e para muitos lugares, assim, e eu não esperava muita coisa. Mas quando começou assim vir o resultado, né? No final eu fui selecionada para 7 programas de mestrado e eu fiquei assim, eu nem acreditava. Eu acho que até hoje eu não acredito e na época eu achava até o momento de eu começar o mestrado eu achava que alguma coisa ainda ia dar errado porque eu não conseguia assim, eu tinha uma visão muito distante daquele mundo. E o mestrado, então, eu também não sabia qual escolher. Eu passei na Federal do Rio, na USP, na Unicamp, na UFMG, na FURG, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que foi para onde eu fui no final, mas eu não sabia muito onde escolher. Então, no fim, eu fui para a URGS, que foi aonde eu fiz o meu mestrado, meu doutorado e meu pós-doutorado. Então, me mudei para Porto Alegre. Aqui está o Reis, que ele é o nosso orientador, foi meu orientador e também do SAVIC, ali do Sandro. E 2009 foi, eu acho que o ano que o SAVIC se terminou o doutorado, até o Sandro terminou o doutorado e eu estava começando meu mestrado. Aí depois o Sandro foi banca do meu mestrado começo de 2011. Mas assim, eu acho que a ida para Porto Alegre foi onde começou assim e abriram muitas portas assim. E, claro, conhecer muitas coisas. Até hoje o Rei está de aniversário, né? O nosso orientador está de aniversário. Acho que ele não está assistindo, mas se eu mandasse uma mensagem, garanto que ele ia entrar ali assistir a palestra. Ele é uma figuraça. Em 2013, eu fiz um doutorado sanduíche, na Universidade de Minnesota, com o professor Satin. O professor Satin, assim, eu fiz o meu mestrado num tema que ele era super expert e eu era super fã dele. Então, assim, conseguir fazer trabalhar com ele era assim um sonho para mim. E foi muito legal, assim, aproveitei muito, conheci muitas pessoas legais e que eu mantenho muito, mantenho contato com o pessoal de lá até hoje. Inclusive, a Farhana trabalha no mesmo grupo que eu trabalho, né? Ela só trabalha com outro manager. E o Vivek, ele trabalha na mesma empresa que eu. A Meghna e a Dipa trabalham na empresa concorrente, mas eu converso muito com elas. Na verdade, a Meghna, a gente faz parte até de um congresso juntas. E, então, é um pessoal que realmente assim ficou para a vida. E também outras coisas assim que vieram, teve a parte boa também da parte do mestrado e doutorado, na questão de conhecimento, né? De viajar, de ter apresentações em muitos congressos, conhecer muitas pessoas. Então, nós temos aqui, tem uma foto daqui no Chile, aqui é uma apresentação que eu fiz na Califórnia, essa outra aqui em Istambul, na Turquia. E até é legal que eu super adorei a Turquia, assim, gostei muito. E o meu manager na Cadence agora, ele é turco, então, de Istambul mesmo. Então, é legal que eu sei um pouquinho da região dele. Esse daqui, eu já estava na Cadence, foi um DAC, que é uma conferência bem grande na área de DA. E essa última aqui foi a última conferência, foi uma semana antes da defesa do meu doutorado no Uruguai, que o pessoal da URGS fez uma excursão para ir para a conferência. E essa turma foi toda junta. E o Matheus, que está aqui, ele trabalha comigo na Cadence também. Então, o pessoal, assim, o Vitor trabalhou num grupo, fez estágio conosco na Cadence. O Josemar também fez estágio na Cadence. Então, a gente vai se reconectando, né? Na verdade, o pessoal se conhece e esse grupo continua. Aí, em 2015, que foi quando eu terminei meu doutorado, eu vim fazer um estágio na Cadence, aqui em Austin.
O meu grupo era pequeno, né, no início, eram seis engenheiros, todos doutores ou em engenharia elétrica ou em engenharia da computação. E quando eu cheguei, assim, tudo era muito diferente do que era acostumado na academia, então foi, assim, um baque, como a gente fala, nossa, aonde que eu estou? Mas as coisas foram andando, assim, e tudo foi se ajustando. E aí, em 2016, eu comecei como full-time daí na Cadence. Até o nosso grupo, ele tinha seis, eram seis pessoas, hoje nós somos em 30 pessoas, nesse grupinho, né, nosso. E tem aqui em Austin, Cambridge, lá em UK. Até em Cambridge tem um colega da URGS, que eu indiquei que ele está trabalhando lá. Tem um escritório em São José, né, que é a matriz da empresa. Tem um outro colega em Seattle. E tem o Matheus, que está no Brasil e está de mudança para cá. Tá no processo para se mudar para cá. Aí aqui, eu trabalho como Senior Principal Software Engineer, né, agora na Cadence. Quando eu entrei, eu era Lead Software Engineer. Os cargos vão. A gente vai ganhando promoções e os cargos vão mudando, né? E aqui, esse aqui era o meu grupo em 2019, que eu até estava grávida nessa celebração que teve do nosso grupo. Então, a empresa, ela tem muito dessas reuniões, assim, de grupo. Agora, com a pandemia, a gente não consegue fazer, né? Alguma coisa virtual, mas... isso daqui, aqui em Austin, tem um... É um carro que você vai pedalando, e daí vai movendo o carro, né? Tem que pedalar para mover o carro e o pessoal vai bebendo cerveja e pedalando. Então é super divertido, assim. Eu só bebi água, óbvio, mas o pessoal foi bebendo cerveja, parando de bar em bar, bebendo cerveja e pedalando. Foi bem divertido. Então, terminando a parte sobre. Então, vou falar agora um pouco sobre os projetos que a Cadence tem. Espero que isso seja bem interessante para vocês e para ver aonde que a modelagem matemática se aplica. E, na verdade, ela meio que se aplica em tudo que a gente faz na Cadence. A Cadence, ela trabalha, então, o que que ela faz? Ela tem muitas ferramentas, tanto ela tem muito software, muito hardware também. E ela tem, o que ela proporciona são projetos de sistemas inteligentes, e por trás desses sistemas inteligentes nós temos modelagem matemática e computacional. Então, o que a gente quer é deixar, a gente tem muitos clientes, né? E vocês podem imaginar que esses clientes são todos os fabricantes que vocês possam, que vocês têm no dia a dia de vocês, desde que vocês acordam. Seja no celular, seja no computador, no carro, na geladeira, na máquina de lavar roupa, todos esses eletrodomésticos ou eletrônicos, eles possuem um circuito integrado neles, eles possuem um hardware, um software, e a Cadence com certeza passou por algum deles, porque a Cadence, ela tem software para te fazer o circuito integrado, então ela fornece o software para isso acontecer, e ela também fornece hardware, ela fornece IPs, que nós chamamos, que são, você pode dizer que são mini chips, né, que o cliente vai lá e compra e ele coloca no sistema dele, né, por exemplo, ah, eu quero fazer um celular, então, o meu sistema de internet, de conexão à internet, eu vou comprar ele já pronto. E enquanto eu faço outras coisas, né? Então, tu compra os IPs, que a gente chama. Eles já possuem toda a lógica pronta, já estão, são, digamos assim, o cliente só coloca no que eles precisam. Então, aqui tem alguns exemplos, eu vou até passar por eles, né? Tipo, do que isso envolve. Então, começando pela internet, né? 5G, que tá é super falado e tal, e a Cadence, ela além de fornecer as ferramentas para te fazer o teu próprio circuito, o teu próprio chip, ela também fornece os IPs, que
que são estencílicas que tem, para quem já quer o chip, né, aquela parte do circuito pronto. Muitas soluções para o espaço aéreo e defesa, e isso tem muita modelagem, muita simulação. Eu até coloquei aqui do ladinho, porque tem simulação, que são coisas que vocês com certeza vão estudando no decorrer dos anos, né? Como modelar alguma coisa, qualquer coisa do sistema aéreo ou de defesa, os softwares e os hardwares que vão rodar neles, tudo isso. Eu não tenho licença, né? Eu não posso trabalhar em nada disso por não ser cidadã americana. Então, essa parte, assim, só quem é cidadão americano é que trabalha com isso. Digamos, a Cadence tem, eu não sei nem para que países ela fornece, né? Se ela fornecesse para o Brasil, talvez eu pudesse trabalhar, mas para os Estados Unidos eu não posso, pois não sou cidadã americana ainda. Muitas coisas sobre inteligência artificial e aprendizado de máquina. Eu vi que vocês têm uma disciplina oferecida no curso de vocês. E acho que inteligência artificial é um tema, tipo assim, super quente, super em alta, todo mundo fala sobre isso. E a Cadence, ela fornece em todas as etapas, ela fornece máquinas super poderosas, né, servidores super poderosos para você rodar os teus algoritmos de inteligência artificial. Assim como ela oferece soluções usando inteligência artificial para fazer o teu chip mais rápido, o teu chip consumir menos potência, o que isso quer dizer é durar mais a bateria do teu celular, por exemplo. Então, todas essas coisas a Cadence ela fornece, e nós que trabalhamos na Cadence temos que, com certeza, saber sobre isso. Soluções automotivas, então. Acho que hoje em dia os carros, assim, não só por serem cada vez mais carros elétricos, autônomos, né, que dirigem sozinhos e tudo mais, mas os carros possuem muitos sensores, muitos circuitos, muitos chips, né? Então, o carro, ele já, digamos, ele não dirige sozinho, mas ele já se mantém sozinho. Alguns já dirigem sozinho, claro. Mas um carro básico aqui, ele já tem o poder de se manter nas linhas. Acho que até é isso que a figura que está mostrando, né? Se manter reto entre as linhas que você está dirigindo. Ele possui sensores, por exemplo, se tem um carro na tua lateral, no teu ponto cego, que a gente chama, né? Para te não trocar de faixa. Também câmeras. Eu acho que eu até não sei contar quantas câmeras tem no carro, mas tem muitas câmeras, eu não lembro quantas, mas é a câmera para não bater na frente, é a câmera da lateral para quando você vai virar a esquina, é a câmera de cima para quando você vai estacionar, você ter uma visão do carro todo, é a câmera de ré. Então, tudo isso, além de ser um sistema complexo, ele tem muitos circuitos integrados e sensores envolvidos. E a Cadence tem soluções para isso. Então, agora eu vou falar um pouquinho da questão, né, do projeto dos circuitos integrados para isso. E até não sei se tem alguma pergunta, Sandro. Daí eu posso até responder se tiver alguma pergunta aí. Oi, Oi. tem uma pergunta minha, não, mas tem outra Tem? pergunta, né? Tá, pode perguntar. Mas eu ia perguntar no final. Por exemplo, Graciele, no momento que tu desenvolve uma nova solução, eu sei que vocês trabalham bastante com um sistema de patentes, né? Ah, sim. Como é Bem que lembrado. funciona esse sistema de patentes no momento
né? No momento que você, por exemplo, desenvolve uma solução, a patente fica, obviamente, para a empresa, mas vocês têm... Isso. Vocês têm uma... Vocês Nós temos um bônus. Um bônus, isso? Um bônus para isso? Isso, uhum. Temos. Ah, muito boa essa pergunta, porque eu até estava esquecendo de falar aqui das patentes. Então, é muito legal, porque sempre que vem uma ideia ou a gente desenvolve a solução para um problema, nós somos muito, assim, motivados a fazer patentes. E além da motivação de você ter uma patente no teu nome, tem mais a motivação em dinheiro. Então, eles dão um bônus pelas patentes. Eu não sei se eu posso falar quanto que é, mas... quando você, digamos, divide entre todas as pessoas que fazem, né, a patente, mas acho que são $6,000 por patente, né? Então, se tu pegar 5 pessoas que fizeram a patente, dá 1.200 cada um. Então, é um bom incentivo. Fazer uma patente. E eu acho que... E a ideia, assim, nas patentes é mesmo ter essa... Todas elas têm um algoritmo, né? Então, como nós estávamos falando, né? Uma heurística, uma programação dinâmica, uma programação linear. Todas elas vão... têm a ideia de você vai fazer um fluxograma de como você está resolvendo o problema, né? Qual que é o problema? O fluxograma de como você está resolvendo. Qual é o algoritmo que você está aplicando para resolver? E daí, claro, a empresa tem os advogados que fazem todo o processo. Mas nós fizemos toda essa parte, digamos, explicatória para que eles façam. Até se vocês procurarem ali pelo meu nome, vocês vão achar algumas das patentes que nós temos publicadas. Eu acho que tem pelo menos 10 que já foram publicadas e eu acho que tem 7 que a gente está em revisão. E dá para ver, assim, uma ideia de como que é a patente, né? O fluxograma, o que a gente usou para resolver. Então, é uma coisa legal. Respondi a pergunta, Sandro. Sim, sim, Grace. Depois, mais adiante, tem outras, tá? Tá. Então vou continuar aqui, eu vou falar então sobre o projeto de circuitos integrados que faz parte de tudo isso, né, para a gente ter um circuito integrado, o que acontece. Então, uma das dos objetivos da Cadence é habilitar o projeto e a fabricação, né, e aqui eu botei uns circuitos bem complexos, que todo mundo deve ter ouvido algum burburinho, né, ouvido falar, que é os últimos, eu até não tenho do novo, eu sei que a Apple lançou hoje o iPhone 13, mas eu não cheguei a olhar e eu acho que não tem nenhuma informação. Eu sei que é não sei se é o A15, eu acho que é A15 o chip deles. Mas esse aqui é o do iPhone 12 que foi lançado ano passado. Então ele é o, como a Apple sempre é muito inovadora, foi o primeiro chip comercial em 5 nanômetros, é feito pela TSMC. E dá para ver a complexidade, né? São 11,8 bilhões de transistores dentro desse chip. E ele é muito pequenininho. E para fazer tudo isso funcionar, para fazer tudo isso se comunicar, só é possível com uma ferramenta, que é o que a Cadence, prover, né, que é uma ferramenta para fazer o projeto de circuitos. Então, tanto e tem o Apple, o M1 também, que foi, ficou super famoso, que é o primeiro processador que a Apple projetou para ser usado nos Macs, e esse aqui, então, tem 16 bilhões de transistores. Então, eles têm não só as CPUs, né, mas tem também as GPUs e também os cores para engenharia neural, para ver como a machine learning, tudo isso está virando algo super em alta, e os chips já estão agregando isso. Então, é muito legal ver que tudo que a gente faz na Cadence, no fim, vai virar um produto, e que isso, digamos assim, está no nosso dia a dia.
Aqui eu vou falar como que acontece, como é que vira um circuito, um chip. Tem um processo até ele virar esse chip, né, até virar esse circuito. Ele tem todo esse fluxo, que a gente chama de fluxo de projeto digital. Desde quando você começa a fazer a tua ideia arquitetural, aí depois vai para uma descrição RTL, aí depois vai passar para as portas lógicas, e aí onde eu trabalho, que é na parte de síntese física, que é onde isso vai ir para o silício mesmo, vai virar um chip mesmo. Então, tem todas essas etapas aqui. E essa síntese física, a ferramenta que faz isso, ela se chama Innovas, que é a ferramenta que eu trabalho. Desculpa. Então, se vocês verem aqui essa interface gráfica, é meio que o meu dia a dia. Então, isso aqui tem um circuito integrado, e é nessa ferramenta que nós trabalhamos, nós programamos, né? E vemos problemas, resolvemos problemas, entendemos os problemas que acontecem, para que o circuito no final seja fabricado e entregue para os computadores, para celular novo, para tudo que acontece. Aqui, só para dar uma ideia do time que trabalha, então são pessoas são engenheiros de software, mas o background do pessoal são diferentes, né? Tem ciência da computação, engenharia da computação, engenharia elétrica. Tem até alguns da engenharia mecânica também, matemáticos. Tem muita estatística, álgebra linear, computação de matrizes, modelagem, representação de dados. Tudo isso entra no nosso dia a dia. Físicos. Então, tem uma pessoa até no time que eu trabalho que ele trabalhou no CERN e agora ele trabalha como programador na empresa. Ele fez doutorado, acho que no CERN até. Então, trabalhou super na área de física e agora ele contribui para essa área. E, digamos, o que acontece assim no, nesse fluxo, né? Como é que a gente chega no que nós temos aqui no do chip, né? São várias etapas. E até eu vou tentar descrever aqui rapidinho, mas sem entrar em muitos detalhes, né? Cada porta lógica, cada representação lógica, ela vai virar uma dessas caixinhas aqui. E daí, essas caixinhas, elas vão estar todas jogadas lá no circuito e a gente precisa posicionar elas. Então, a gente chama isso aqui de tracks, essas linhas. Na verdade, elas são rows. Onde você vai alinhar essas células, que são as caixinhas. Primeiramente, você meio que só tenta jogar elas meio que para o quadrado inteiro ali do circuito. E depois você vai melhorando isso. Você vai alinhando ela para que não tenha overlaps. E para que cada uma fique no seu quadrado, como se diz, né? Cada uma fique dentro da sua track, como a gente pode ver aqui. Para isso, são muitos algoritmos, heurísticas, simulated annealing, programação linear. Assim, acredito que muita gente vai ir lembrando sobre isso das aulas. Todas essas coisas você vai definir um problema, então tu vai definir qual que é a tua função objetivo. Por exemplo, eu quero minimizar o meu overlap. Então, e como restrição? Ah, como restrição, eu não posso deixá-las em cima da linha aqui, por exemplo. Mas nós temos outras restrições, que são timing, né, o atraso, restrições de comprimento de fio, que vão depois conectar, porque todas essas células elas são conectadas umas às outras, que aí quando vem o roteamento, né, que é onde eu trabalho com roteamento global. Que você determina aproximadamente as conexões, na onde as células vão se conectar, que dá para ver um ponto ao outro. E ali também nós temos muitos algoritmos, e nós utilizamos programação dinâmica, o A estrela, são assim coisas do dia a dia que vocês vão ver, half perimeter, wide length, calcular distâncias,
entre um ponto a outro, álgebra. Então, tudo isso da matemática vai ser usado aqui. Depois, sobre roteamento detalhado, é a próxima etapa, que é quando tu vai determinar exatamente como essas linhas vão se conectar, e você não pode ter overlapping, porque elas têm várias layers. Então, é quando você faz o teu roteamento final. Aqui, só para dar uma ideia de como inicia, quando você vai fazer rotas, conectar pontos, você tem essas grades que são bem grosseiras, né? Elas são largas para te só colocar mais ou menos onde os fios vão passar. E aí você vai conectando pedacinhos nesse fio, né? Você faz algumas linhas retas, algumas você faz em forma de L, né? Igual aqui, outras em forma de C. E você tenta evitar os bloqueios que tem, por exemplo, aqui. Mas aí, quando você não consegue evitar um bloqueio, deixa eu ver aqui, você acaba tendo que... acho que aqui não apareceu na minha figura. Você acaba tendo... Aqui se estavam conectados. Então, se você conectar reto aqui, você acaba tendo que rotear ele de novo e fazer ele passar, evitando esse bloqueio. Ou quando tiver um congestionamento, igual quando a gente acha um congestionamento, a gente quer outra rota. Então, buscar uma rota que não esteja congestionada. E tudo isso a gente faz, né? Tipo, com heurísticas, com os algoritmos que nós vamos construindo em cima de heurísticas, em cima de métodos gulosos, em cima de programação linear e assim por diante. Aqui tem um exemplo que é da programação dinâmica, que é a parte de assinalar as layers. Então, aqui são três layers, né? Então, tu vai conectar de um ponto a outro. É como se você fosse de um ponto ao outro, mas você pode subir para uma faixa mais rápida, ou você pode ir por uma faixa mais devagar, que seria mais na lateral. E como você vai fazer a tua conexão? Então, um dos métodos ótimos é aplicar a programação dinâmica. Deixa eu ver aqui se meu slide vai fazer certinho. Então aqui ele vai percorrendo os pontos, ele subiu até a layer 2, agora ele continuou na layer 2. Aí ele viu que o menor custo era ir para a layer 3. Foi pela layer 3, continuou na layer 3. E agora ele chegou ao ponto final, que está na layer 1. Então, tudo isso utilizando programação dinâmica, que é uma coisa que imagino que vocês tenham, sejam, assim, tenham conhecimento, ou pelo menos o curso que, a pós-graduação, eu vi ali a grade da pós-graduação, eu vi que tem, assim, todas as áreas que a gente utiliza, elas estão cobertas. Outra etapa que nós também temos é para assinalar as tracks, onde você vai conectar essas nets. Então, o roteamento global, ele coloca ali no meio desses quadrados maiores, mas a gente precisa ver em qual das faixas que você vai andar, né? Tem uma pista com 5 faixas, qual delas você vai andar para ter o melhor resultado. E você não pode fazer overlap, né? Você não pode ter dois carros, um andando em cima do outro, né? Então, um fio tem que estar em uma, outro fio tem que estar em outro. Então, para isso... aqui tem ideia do algoritmo guloso, mas também programação dinâmica é outra forma ótima de resolver esse problema. E aí, assinalar as tracks de um jeito que você conecte os pontos. E essas cores diferentes é porque são layers diferentes, né? Então, no roteamento você tem uma layer na vertical, outra layer na horizontal. Digamos, elas são diferentes layers. Agora, então, eu vou falar um pouquinho só da Cadence. Aqui tem sobre as patentes até, que eu acho que é uma parte importante, que a Cadence, ela incentiva muito a questão das patentes. E o ambiente de trabalho da Cadence, ele é um ambiente bem legal. Então, essa imagem aqui, essa figura, ela é no escritório nosso de Austin.
Nós abrimos esse escritório, esse é um escritório novo, ele é totalmente novo. Ele foi construído agora em 2017, se eu não me engano. E tem muita coisa legal, né? Tem uma sala de Xbox, tem mesa de ping-pong, futebol, xadrez, tem quebra-cabeças para a gente fazer na hora do almoço, tem sinuca, tem dardos. Até antes da pandemia, porque a gente vai fazendo concursos, assim, o pessoal faz concursos de Xbox, por exemplo. Ah, o pessoal jogou FIFA. Aí o campeão ganha um prêmio, faz o concurso do escritório todo. E até antes da pandemia tinha o concurso de dardos. Mas a gente acabou não conseguindo terminar. Eu até tinha ido para as finais, não sei como, mas não sei se o pessoal vai retomar o concurso que tinha. Tem, para quem faz estágio, tem um monte de eventos também durante o verão. Por exemplo, festa no, nos barcos que tem aqui em Austin. Tem o Oasis, que é um lugar super bonito, assim, onde tem barcos, o pessoal vai fazer festa lá e tal, e aquele se leva os estagiários lá para fazer festa, o caiaque, tem muita coisa bem legal, além de muitas opções educacionais também. A Cadence tem um escritório no Brasil, então, se o pessoal se interessar em trabalhar na Cadence, não precisa sair do Brasil, né, se não quiser. Tem um escritório no Brasil. E a Cadence está entre as melhores, 100 melhores empresas para se trabalhar no mundo, já desde 2016, todo ano. A Cadence aparece entre as melhores empresas para se trabalhar. E cada ano a Cadence ela vem oferecendo mais e mais benefícios para aumentar isso. Uma coisa legal que tem na Cadence é esse Shine, que eles chamam, que é quando você pode reconhecer os teus colegas, quando eles te ajudam. Então, você manda lá US$ 50, US$ 25, como uma forma de reconhecimento quando alguém ajuda você em algum projeto. E isso é uma forma bem legal de engajar as pessoas. Além de ter a questão de patentes. Quando você vai adquirindo as patentes, você vai ganhando uns prêmiozinhos, assim. Então, tem o patente, tem várias versões, tipo prata, ouro, aí depois tem, não lembro se é safira, tem várias pódios que você vai ganhando quando você vai fazendo patente. Tem muitos cursos também que a Cadence oferece, eu não vou entrar em detalhes aqui. E eu vou falar sobre as oportunidades de trabalho, que acho que muita gente fica interessada nisso. Eu coloquei aqui, e isso eu olhei hoje, e eu vou falar para vocês, eu tinha olhado em junho, e esse número aumentou bastante. Isso aqui é só para Austin, eu estou olhando a cidade aqui, a parte de engenharia de software, que abrange muita coisa, né? A parte de engenharia de software abrange muita modelagem, muita resolução de problemas, que é o que a gente precisa. E tem, assim, quase 5 mil vagas abertas. Em junho tinha 3.960. Então dá para ver o quanto que aumentou 700 vagas em 3 meses, ao invés do pessoal ir achando gente, cada vez tem mais vagas. Na área de engenharia, eu coloquei ciência da computação para ser uma área ampla, né? Também aqui, quase 6 mil vagas de trabalho em aberto. Em junho tinha menos de 5 mil, então aumentou 1.000 vagas desde junho. Eu fiquei um pouco assustada até. E até comparei com. Eu tentei ver o quanto, quão grande eram esses números, e daí eu tentei comparar com uma profissão que tem bastante, assim, toda empresa precisa, que é a questão de trabalhar com clientes, né? Que é a questão de Customer Service. E tem menos de 3 mil vagas em aberto para essas vagas que toda empresa precisa, enquanto que para as áreas de computação e engenharia de software tem muito mais vagas em aberto. Ou seja, está tendo uma dificuldade de achar pessoal para trabalhar nessas áreas. E dá para ver pela quantidade de e-mails que se recebe, assim, todas as empresas estão buscando muita gente nessas áreas. Então, pessoal, assim,
aproveitem as inscrições ali da pós-graduação, quem não fez ainda, porque é uma área que, assim, não tem erro. E agora, com a pandemia, a gente pode ver que a área que mais cresce, a área de tecnologia, é uma área que te dá a opção de você trabalhar de casa. Então, tem que aproveitar muito. E eu até fui olhar as vagas que tem aberto na Cadence em BH. A Cadence em BH, ela tinha 50 funcionários, acho que agora está com 200. 50 em 2015, eu acho. Em junho estava com 18 vagas em aberto, agora já tem 33, tem bastante vagas em aberto, e são para as áreas de engenharia de software, mas também tem outras áreas, assim, engenharia de aplicação, que é o pessoal que aprende a usar a ferramenta e vai trabalhar com o cliente. Essa vaga tem muito em aberto e tem um time gigantesco e um monte de gente da URGS que eu conheço que está trabalhando nessas vagas. Deixa eu ver, tem mais o que aqui? System Application Engineer. Tem muita vaga de engenheiro de aplicação ali. Então, se o pessoal se interessar, aqui tem... Eu espero que se encaixe no perfil de vocês, ou vocês podem dar uma olhadinha. Não precisa se encaixar 100%, né? O pessoal tem que... Sendo bom e dedicado, eu acho que já é meio caminho andado. Eu até olhei as vagas em aberto no mundo todo. A Cadence tem 885 vagas em aberto. Então, tem muitas assim, na Índia. Mas nos Estados Unidos também nós temos bastante vagas em aberto. E que o pessoal pode dar uma olhada. E, claro, muitas outras empresas também. O que eu queria falar também é sobre as habilidades que se busca, né? Eu acho que a principal habilidade é você saber analisar os problemas, né? Quando chega um problema de cliente ou quando você tem que resolver alguma coisa ali para o circuito, ah, chegou uma nova tecnologia, tal coisa não está funcionando. Vou lá analisar o problema e como é que eu vou resolver isso. Então, acho que a interpretação, análise de problemas, e isso vem muito com a modelagem matemática, né? Interpretar, ver qual o teu objetivo e como você vai resolver, isso é, assim, uma característica muito forte. Também a ideia, formular ideias, né, para resolver os problemas, trabalhar bem em equipe, nós, assim, todo mundo trabalha junto, todo mundo se ajuda, então acho que é legal. As coisas que todo mundo já vê também de outras vagas, né, ser motivado, proativo, ter uma boa comunicação, para o que a gente faz, né, conhecimento em Unix, e para software engineer, a gente programa em C++, e é sempre muito bem-vindo conhecimento em Python, alguns scripts, né, como Pro e Tickle. Esses são bem-vindos. Mas eu acho que quando a pessoa ela tem uma ótima habilidade em analisar problemas, ela é bem treinada nisso, as outras coisas elas se constroem rapidamente. Então, e eu quando vi a carga horária ali do curso que o Sandro me mandou, eu pensei, nossa... Perfeito, né? Eu quero uma pessoa dessas para resolver os problemas que a gente tem, porque é bem que o que a gente busca. E óbvio que não só a Cadence, né? As empresas em geral. E como eu estava falando, as vantagens da profissão, tem flexibilidade no horário, flexibilidade onde você vai trabalhar, né? Pode trabalhar remoto agora. E não só agora, né? Acho que muitas empresas vão mudar para ser mais remoto. Bons salários, um ambiente de trabalho que você não fica trabalhando lá de sol a sol, né? Tu consegue trabalhar num ambiente climatizado se o sol te incomoda, por exemplo. São várias, digamos, benefícios se a pessoa gosta de trabalhar numa área assim. Deixa eu ver. Eu acho que é isso, então eu vou para as perguntas. Sandro. Que obrigado. Pergunta. Obrigado, Graciele. Tem algumas perguntas aqui que eu vou fazendo
na sequência, né? Algumas são, né, mais referente ao teu ingresso na Cadence, né? Depois claro. Umas outras mais acerca, né, do funcionamento em geral de empresas de desenvolvimento de software, né? Então, uma pergunta, né, que diz respeito a pergunta até do João Victor, né? Como era o teu nível de inglês quando saíste do Brasil? Tu ótima teve pergunta. Isso? Ótima pergunta. Então, assim, o inglês nunca foi meu forte, nem é ainda, assim. Eu estudei, como eu falava, estudava inglês, mas assim, não tem nada a ver você estudar o inglês e você vir aqui meter a cara, sabe? É totalmente diferente. Então, quando eu saí do Brasil, meu inglês era bem, bem pobre, assim, mal pedia comida e tinha, assim, um inglês técnico, eu até tinha, mas até eu formular e me acostumar, aquilo ia um tempo. Mas o que eu fui fazendo até quando... Isso que eu já tinha ficado em Minnesota, né? Então, em Minnesota, o que eu fazia? Mesmo que, assim, algumas vezes eu não entendia, assim, o que que falavam comigo, ou não entendia 100%, entendia algumas partes, né? Teu cérebro vai acostumando, mas no começo... Então, algumas coisas era tipo... Ai, desculpa, não entendi. Então, algumas coisas eu escrevia... Ou eu pedia para a pessoa me escrever e daí ia me entendendo, sabe? Então, essa pessoa, assim, se você achar que, ai, nossa, não tem um inglês maravilhoso e não vou arriscar, assim, não coloque esse empecilho, sabe? Porque você vai aprender. Então, e tanto que, assim, eu fui, assim que eu cheguei também fazer o estágio, né? Eu já tinha voltado para o Brasil, ficado um tempo no Brasil, vim para fazer o estágio e. Na época, o meu chefe maior, assim, ele era americano, falava muito rápido. Ele falava comigo e eu ficava assim, what? Eu não entendi nada, o que eu tenho que fazer? Aí eu ia e perguntava pro que é meu chefe agora, que ele era turco, então ele tinha um sotaque mais parecido com o nosso. E aí ele me explicava quando eu não entendia. Então, acho que, assim... Não tem nada errado em você ir aprendendo, sabe? Você vai com o básico e tem que ter coragem de depois ir aprendendo. E, claro, a gente aprende, né? No dia a dia, escrevendo muito. E agora, assim, algumas coisas... até o meu esposo, ele entende muito mais o inglês fora de casa, né? O inglês técnico, eu me viro super bem, porque é o meu dia a dia. Mas meu esposo até pega no meu pé, às vezes, assim, tipo, ah, você foi pedir uma comida e se atrapalhou. Eu, tipo, ah, sim, porque não é o meu dia a dia, sabe? Mas então eu acho que não vai ser perfeito, assim, a nossa... E eu aprendi muito também, porque aqui o meu time, ele é de muitas culturas diferentes. Então, meu manager é turco, então eu tenho pessoas da Coreia, do Irã, de Taiwan, da China, da Índia. E cada um tem o seu sotaque. E a gente... Daí tu vê que o importante é tu se entender, né? Então, a gente se entende muito bem. Cada um com o seu sotaque, com o seu estilo. E a gente se entende. Então, claro, é importante estudar inglês? É. Mas não deixe, assim, o inglês te parar, sabe? Porque você vai dar um jeito. Vai aprender. Ok. Acho que é isso. Graciele, né? Como é que você conseguiu ir para Cadence? Foi assim? Ótima pergunta. Havia vaga de trabalho? Como é que foi esse contato com a empresa? Né? E tu falaste também sobre benefícios, né? Que tipo de benefícios assim a empresa em geral ou as empresas nos Estados Unidos oferecem? É. Então, isso é até uma ótima pergunta também, porque daí para vocês verem como é importante nós irmos em congressos e conversar, e o Reis, o Sandro sabe, né, o Reis, ele,
gosta de nos levar para conferências e nos apresentar para pessoas. E aí, eu estava num congresso, né, que é o DAC, ele é gigantesco, e o Chuck, que era o... agora ele continua sendo meu manager, super, super manager, né, porque ele é dois níveis acima do que eu, ele estava fazendo uma apresentação da empresa, da Cadence, na época e tal, e falando sobre vagas de estágio. E aí eu tinha acabado o doutorado e eu queria ter uma ideia de como que era trabalhar em indústria. Aí eu cheguei lá, assim, falei, olha, eu tenho interesse e tal em fazer um estágio, ver como é que funciona a indústria, tem alguma chance, como é que funciona. Aí ele ficou, assim, interessado e tal, e ele falou, não, me manda um e-mail e tal. Tá, mandei um e-mail para ele e ele falou, não, vou ver com o pessoal do RH. E daí, tá, passou-se um mês e não tinha mais nada. Aí eu mandei e-mail de novo para ele, disse assim, olha, será que vai ter alguma vaga? E ele, ah, deixa eu falar com o pessoal do RH. Aí, assim, em uma semana veio uma oferta de estágio e começou o processo do visto, sabe? Então, em um mês eu estava vindo para cá. Foi muito rápido. Mas isso só aconteceu porque, realmente, porque eu fui perguntar para ele se tinha uma oportunidade, né? E ele conhecia o meu orientador, ele conhecia muito bem quem foi meu orientador aqui nos Estados Unidos, o professor Satin. Então, ele pediu referências e ele me deu a chance de fazer o estágio. E aí, quando você vem para estágio, claro, é diferente, assim, não tem muitos benefícios na empresa. Você passa uns perrengues e tal, porque você muda para um lugar que você não conhece. Na época, óbvio que eu não comprei carro nem nada, então eu fui morar perto do trabalho para ir trabalhar a pé. E aqui nos Estados Unidos o pessoal praticamente não anda a pé. Então eu era o único ser vivo andando a pé, o único ser humano. Deveria ter algum esquilo nos arredores que andava a pé. E eu ia para o trabalho a pé, assim, e fui assim 6, 7 meses. Mesmo tendo já a carta, depois de 3 meses eu fui contratada full time, mas eu precisava de todo o processo de visto. Então tem isso também, né? Para te vir trabalhar nos Estados Unidos, né? Tem toda a questão do visto. A empresa foi quem pagou todos os advogados, quem fez todo o processo. E isso deve custar, pelo que as pessoas falam, uns 20 mil dólares todo esse processo, mas a empresa que faz tudo, então você só dá os documentos que eles precisam. Mas claro que o processo é demorado. Então eu fiquei um ano fazendo estágio até eu conseguir o visto para voltar como full-time mesmo. E aí, como benefícios, eu acho que daí tem isso, né? Tem a parte da questão do visto, né? A empresa se encarrega. Tem a questão do. Aqui o pessoal tem muitas stocks, como é que é? Esqueci o nome. Ações da empresa. A empresa dá algumas ações. A empresa oferece plano de saúde, que aqui é muito importante, né? Porque aqui não tem SUS. Então, é muito caro, qualquer coisa de saúde é caríssimo. Assim, se precisar de um hospital de emergência, mesmo com plano de saúde, você paga uma fortuna aqui, infelizmente. Mas a empresa oferece um plano de saúde, então, para cobrir parte das consultas, para cobrir as coisas em geral, assim, medicamentos e tudo, funciona super bem. A empresa também fornece plano odontológico, todas essas questões, né, de planos de saúde. Mais o quê? Ah, e a questão de férias, né? Nos Estados Unidos, as empresas, elas não são obrigadas a dar férias. A maioria das empresas, não tem férias. Então, isso parece esquisito, mas é isso mesmo. Não tem férias. E aí, a Cadence, ela tem dias ilimitados de férias. Isso quer dizer, se você precisar tirar uma semana de férias e o teu chefe tem que comunicar o teu manager, né, o teu chefe, que você precisa, e daí você pode tirar férias. Então, a Cadence tem isso.
Aqui também a questão de maternidade, né? Licença maternidade. No Brasil a gente tem 6 meses, eu acho, né? Aqui, por lei, são 3 dias, então a pessoa pariu o filho e ela já está trabalhando. São 3 dias pagos. A Cadence, ela dá 8 semanas por um seguro e mais 8 semanas que você pode pegar para a mulher, e para os homens também são 8 semanas. Então, homens podem pegar 8 semanas. Que são coisas que você consegue, assim, pela empresa. Então, a empresa tem muitas dessas vantagens que a maioria das empresas não tem. Deixa eu ver se estou esquecendo de alguma vantagem, de algum benefício. Deixa eu ver. Comprar ações da empresa com 15% de desconto até um certo limite. Aqui também, para se aposentar, né, tu tem um plano privado que você vai depositando. A empresa doa um pouquinho para esse plano também, em cima do que você vai depositando. Tem um monte de cursos que a empresa oferece. Então, por exemplo, LinkedIn Learning, a gente tem de graça agora. Tem muitos cursos, assim, que a empresa oferece, que eu acho muito legal. Tem muitas coisas de, deixa eu ver, LinkedIn Learning. Tem umas outras plataformas. Existem plataformas também, por exemplo, para apps, que tem para ajudar quando você tem uma criança pequena, por exemplo, dando dicas, e que tem uma enfermeira 24 horas que você pode mandar perguntas ou ligar. Então, isso também é de graça pela empresa. Apps para fazer meditação, várias coisas assim a empresa fornece, que são parte do programa da empresa. Acho que é isso, se eu não me alonguei muito. Ok, obrigado, Graciela. Tem uma pergunta aqui do Nelson. Eu acho que são várias perguntas aqui, né? Mas a primeira diz respeito à produtividade, né? Então ele comenta o seguinte, né? Ouvi comentário que empresas do exterior são muito rígidas para desenvolvedores. Por exemplo, se você não escrever tantas linhas de código por minuto, você não está sendo produtivo. Como é que funciona a produtividade aí, a cobrança, né, da produtividade? Não, não se mede por linhas de código. A questão, assim, de produtividade, eu acho que é por problemas que você vai resolvendo, né? A gente discute o tempo inteiro, então os teus managers, eles sabem se você está sendo produtivo ou não. Porque você vai reportando, né? Olha, eu estou tentando resolver tal problema. Eu achei, alguém me mandou um problema aqui, tá, primeiro eu vou achar o que está acontecendo, achei, está acontecendo tal coisa, como é que eu resolvo isso? Ah, eu passei uma solução, né, tentei uma solução que não deu certo, rodei muitos testes, então é uma discussão, assim, não é por linhas de código, não, é por, eu acho que é, são as tarefas que você vai fazendo, porque, assim, um problema é mais complexo que o outro. Tem toda a questão dos testes darem certo, não darem certo. Todos os corner cases que você vai achando. Então, assim, e cada pessoa no time vai fazendo e gosta de coisas diferentes também. Então, eu acho que a produtividade em si, ela se aparece pelos problemas mesmo que você vai resolvendo e o que você vai discutindo, né? A ideia é tu não deixar as coisas paradas, né? Então, se tu tem um problema ali, por mais que ele esteja sendo difícil, é você ir comunicando com o teu chefe, comunicando com os teus colegas que, ah, olha só, tô tentando resolver, mas eu tentei tal coisa, não deu certo. O que que vocês acham? Então, acho que é uma coisa meio aberta, assim, sabe? Do que a gente vai tentando e o que dá certo, o que não dá, e buscando ideias. É assim, mas não é por linhas de código. Sim. Isso tem uma relação com a flexibilidade de horário também, né? Por exemplo, isso. Né, não adianta, falando do ponto de vista
presencial, não é? Se tem flexibilidade de horário, tu pode chegar às 10 da manhã, né, para trabalhar, mas Sim. tem gente que vai chegar às 8, né? Mas tu independente do horário que tu chega, tu tens uma tarefa e tu tens que cumprir este Isso. objetivo, né? Então, é por tarefas. Isso mesmo. É por tarefas. E aí, quando você não tá tendo mais dificuldade, você vai comunicando e se ajustando. Mas é bem isso, o pessoal começa a trabalhar em diferentes horários, termina em diferentes horários. E nós temos também a questão, digamos, durante a... às vezes tem reuniões que são no final do dia. Tenho reunião uma vez por semana com o pessoal de Taiwan e o pessoal da China por questões de horário, né? Então é manhã para eles e para nós é noite e nós temos reunião uma vez por semana. Mas daí no outro dia, geralmente daí, tu pega e começa a trabalhar uma hora mais tarde e assim vai indo, né? O pessoal vai fazendo o seu horário. A ideia é tu cumprir tarefas mesmo, como o Sandro falou. Tem uma pergunta aqui do Luiz Patinhos. Com esse perfil, né, de modelagem matemática computacional, essas vagas de emprego que tu mostraste, assim, a carência destas vagas, ela é nos Estados Unidos em geral, assim, não concentrado basicamente em Austin. Eu coloquei Austin porque é onde eu estou, mas se você colocar os Estados Unidos, vai ser, é uma carência, assim. E acho que no Brasil também, pelo que eu vejo, o pessoal que eu conheço, assim, mudando muito de empresa e tem uma carência. Se você vê as vagas da Cadence do Brasil, eram 18 em junho, agora tem 33 em aberta. Então, é uma carência mundial, eu vou te dizer. Que há nessas áreas. Uma outra pergunta, mais neste cunho, né, pessoal, que é uma pergunta do Alisson. Ele pergunta assim, né, como você se sente longe da sua família no Brasil, né? Quantas vezes você visita o Brasil? E ele até comenta, né, que para ele a família é importante, mas ele tem interesse de ter essa experiência fora do país, né? Então, né, se tu pudesse falar É um pouco, difícil. É bem difícil, assim, e eu tento não pensar muito. Eu acho que a minha ideia é meio que assim, não pensa nas coisas e faz, assim. E quando eu fui para Porto Alegre, já foi difícil, né? Eu saí do interior, fui para Porto Alegre. Na época, meu pai teve uma depressão, ficou super doente e tal. Então, foi super difícil, assim, para mim e assim como para meus pais. Daí eu fui para Minnesota, fiquei 6 meses e tal, e foi complicado, mas sobrevivi. Aí depois vim para cá. Aí quando chegou a hora de eu, assim, primeiro era um estágio, aí depois contar, assim, para a família, não, a gente vai ficar morando por um tempo, porque é um trabalho. Não foi muito fácil, mas eu acho que eu estava tão conectada naquilo, assim, era aquilo que eu queria, que meio que eu abstraí o resto. E vou dizer que sem ter filhos era mais fácil. Agora que eu tenho uma filha, né? Então é um pouco mais difícil. Eu me sinto culpada por ela não estar com os avós, com os dindos e tal. Mas faz parte, né? Se eu pensar muito, eu não faço nada. Então eu meio que eu tento ir suprindo, assim. Eu ligo todos os dias para minha família. Todos os dias ligo, eles vêm, a Sara, né, minha filha, todos os dias, vou pelo menos uma vez por ano para o Brasil, e até ano passado eu fiquei 6 semanas ali no Brasil, então eu acho que agora que tenho filho eu vou começar a ficar mais tempo, sempre que puder, e é isso que o trabalho, que um trabalho assim é bom porque te dá essa flexibilidade, né? O meu chefe também, ele foi para a Turquia esse ano, ficou lá 2 meses. Então, essa flexibilidade que tu tem no trabalho de tu poder ficar um tempo a mais com a família, se preciso, se você quiser, eu acho que é um ponto positivo. Então, isso é uma coisa que eu gosto, que eu sinto muita falta do Brasil, assim, da comida brasileira, da família, de tudo. E pelo menos uma vez por ano tem que ir. Mas a dica que eu dou é meio que, se você quiser, meio começa aos poucos, assim, mas se você quer muito, não pensa muito
no resto, assim, pega e vai, sabe? Porque se eu pensar também, eu não fico aqui. Sim, obrigado, Graciele. É mais interessante a família ir te visitar agora, né? Ai, mas o problema é que tá fechado. Então, é bem isso. Desde o ano passado, a família, quando começou no passado, sem a pandemia, todo mundo tinha planejado vir. E aí, do nada, apareceu a pandemia, né? Então, aí meio que bloqueou. Aí nós fomos no final do ano, e era para esse ano, a nossa esperança era que estaria só não pode vir, mas espera-se que logo melhore. Sim. Tenho mais uma pergunta aqui do Nelson Ostrowski. Ele diz assim, né, boa noite, como é a organização, né, das empresas nos Estados Unidos? Né? Tem engenharia de software bastante desenvolvida dentro da empresa a ponto de facilitar o desenvolvimento para o programador? Aí ele comenta aqui, né, exemplo, aqui no Brasil tem MPSBR, né, Melhorias de Processo de Desenvolvimento de Software Brasileiro, em vários níveis. Nos Estados Unidos tem outros. As empresas costumam usar bastante engenharia de software para se organizar melhor? No nosso exemplo, não muito. Porque eu acho que o nosso grupo, assim, é meio dividido, né? Então, tem o pessoal que tá em UK, que eles são muito mais, eles usam muito mais engenharia de software, eles planejam melhores as coisas e tudo. E nós aqui, é assim, no laço, né? É desenvolvendo muita coisa ao mesmo tempo e entregando muita coisa, assim, ao mesmo tempo, sabe? Então, as coisas são feitas muito rápidas, muito rápidas. E acaba que quase nunca passa por todo um processo de engenharia de software. É meio que achou o problema, achou uma solução ali, mal discute o que fazer e já implementa a solução. No nosso caso, é quase sempre assim. Então, acaba que não tem tempo de se organizar muito. Porque não, a gente não consegue ter tempo para realmente ir lá fazer um projeto, fazer uma coisa com calma, assim. Ok, uma pergunta do William, né? Ele pergunta sobre as tecnologias, né? Então, quais as linguagens que são utilizadas na Cadence para os desenvolvedores? Então, nós desenvolvemos em C++. Essa é a principal linguagem para nós. Então, todo o código ali que você vê da ferramenta, tudo é C++. Aí, algumas coisas, assim, para fazer debugging, para fazer coleta de dados. A gente faz muita coleta de dados, assim, muitas coisas para coletar dados, para analisar dados. Aí, essas coisas, pode usar Python, Pro, a gente usa muito TCL, para fazer scripts que rodam dentro da ferramenta mesmo, do Innovas também. Mas o principal para desenvolvimento é mesmo C++. Obrigado, Graciele. Mais alguém gostaria de fazer pergunta? Eu acho que já estamos cumprindo o horário aqui prometido, Graciele. Que Olhando bom. no chat aqui, né? Não tem mais perguntas, Graciele. Então, eu vou fazer um encerramento da palestra, Graciele. Eu gostaria de agradecer, Graciela, a tua disponibilidade em né, proferir essa palestra, essa experiência, né, que tu estás tendo aí na Cadence, né, a tua trajetória e também a importância do uso da modelagem matemática e computacional. A gente vê uma aplicabilidade bastante grande, né? Fica
uma mensagem, né, para que não se tenha medo de ir adiante, né, Graciele? Uhum. A gente tem que, de certa forma, né, passar por esses obstáculos, né, que são postos. Né, muita gente, né, como você falaste, pensa na língua estrangeira, que tem que saber 100% da língua estrangeira, tem que ser nativo para enfrentar um trabalho nos Estados Unidos. Né, mas o interessante é que você seja compreendido lá fora. Né, e a fluência ela vem posteriormente, né, com a usabilidade da linguagem. Então, nós estamos muito felizes com a tua presença aqui, mesmo que remota. Tu estás convidada a vir conhecer a nossa universidade, o nosso programa, quando vieres, então, visitar a tua família aqui no Brasil. Então, quem sabe, né? Então vou fazer uma visita. Isso, fica o convite, né? Conhecer o nosso programa, e também os cursos de graduação aqui na área, na universidade. Entrar em mais detalhes, né, das técnicas que você utiliza, né, dentro da Cadence. Nós concluímos, então, este ciclo de palestras, né, na data de hoje, ela está iniciando hoje, né, com a tua palestra, Graciele, mas a ideia é que nós tenhamos aí na sequência, né, outras palestras que mostram, então, assim como a tua, a aplicabilidade da modelagem matemática computacional, né, dentro de um contexto prático, né, ou seja, de usabilidade desses conceitos e desses modelos. Tá? Graciele, muito obrigado, em nome da universidade, em nome do programa. Eu agradeço a oportunidade de poder falar um pouquinho assim, de como é o dia a dia e de como é importante a modelagem matemática. E até uma coisa que eu esqueci de falar é quanto que assim, a universidade brasileira, o quanto ela tem uma educação forte, uma educação muito... assim, não fica para trás da educação que o pessoal tem em outros países. Então, assim, nunca achem que assim, ah, eu estudei no Brasil e não é igual estudar aqui. Nossa, a educação no Brasil, assim, é muito forte, tem professores maravilhosos, assim, vejam pelo Sandro aí, vejam o programa que vocês têm de modelagem matemática e computacional. Às vezes aqui você não acha algo tão sólido, assim, sabe? Então, eu acho que realmente aproveitem as oportunidades, aproveitem para fazer um curso como esse, que, assim, com certeza vai ter empresas correndo atrás de vocês para vocês trabalharem para elas. E aí vocês podem fazer o preço de vocês para eles terem a habilidade que vocês aprenderam. Ok. Obrigado, Graciele. Então... encerramos. Obrigada. Obrigado aos que estão assistindo a transmissão, aos alunos da graduação. Agora vocês podem retornar as atividades em aula. Aos os colegas professores, muito obrigado. Os colegas do programa também, por assistirem, então, este evento. Tá? Uma boa noite para todos. Obrigada. Boa noite, pessoal. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau.